Bom dia. Hoje nós vamos falar sobre uma história fantástica. Eu adoro contar essa história, que é a história de Uma Orelha, Uma Moeda e de Blas de Lezo. No século XVII, século XVIII, o Caribe era infestado de piratas e de corsários também. Piratas eram aqueles bandidos do mar, né, que viviam de assaltar barcos alheios e também saquear cidades. Corsários eram piratas contratados por nações para atacar outras nações. O país que mais contratou corsários na história foi a Inglaterra. A Inglaterra foi a rainha da pirataria, né? Contratou muitos corsários para atacar principalmente navios da Espanha. E teve vários nomes famosos, como Harry Morgan, Cavendish e outros. Então, um dos corsários ingleses que assolava o Caribe era Jenkins, ou Jenkins, em espanhol, né? Certa vez, em 1739, ele foi capturado pelo espanhol Julio León Fandiño. Pelo direito da época, né, pela lei do mar da época, o Fandiño podia ter cortado a cabeça de Jenkins, ou seja, podia ter matá-lo, né? Mas dessa vez ele quis cortar só a orelha. Por que ele fez isso? Porque Fandinho quis mandar um recado para a Inglaterra. Fandinho mandou o corsário de volta para casa e enviou como recado ao rei da Inglaterra para que esse parasse de enviar corsários. Caso contrário, ele mesmo, o rei, poderia perder a orelha também. O recado dizia: "Vê e dize a teu rei que o mesmo lhe farei se ao mesmo se atreve." Dizemos que foi, digamos, foi um belo puxão de orelha, né? Jenkins então voltou à Inglaterra com a orelha cortada e contou o ocorrido. O parlamento inglês jurou vingança pela humilhação, seguiram-se discursos inflamados e falas iracundas. O rei ordenou que então se fizesse a maior armada da história e escolheu então o melhor almirante inglês da época, Vernon, que então reuniu 200 navios e pouco mais de 30 mil homens. Vernon então partiu para o Caribe, a fim de vingar a Inglaterra, né, e atacar portos espanhóis. Então ele conquistou Porto Belo no Panamá. Foi uma bela vitória, a ponto dele enviar uma carta para sua esposa dizendo que ele estava confiante da vitória em outras praças e que Deus estava do lado dele. Na sequência, Vernon dirigiu-se para Cartagena, bela e importante cidade portuária, onde pregou São Pedro Claver. Vernon cercou-a e deu início a uma pesada batalha que ia durar 60 dias. Um veterano chamado Blas de Lezo organizou a resistência da cidade. Blas de Lezo reuniu 6 navios apenas: Galícia, Conquistador, San Felipe, Dragon, El África e San Carlos, e menos de 4 mil homens. E Vernon contava com 195 barcos. A proporção de força era de um espanhol para 9 ingleses e de um barco para 30. Mas quem era esse homem, Blas de Lezo? Blas de Lezo, na época, tinha 54 anos e era um homem alquebrado por causa de muitas batalhas no mar. Ele era basco, assim como Santo Inácio de Loyola. Quando jovem, ingressou na Armada Espanhola. Destacou-se pela bravura em 1704, na Guerra da Sucessão Espanhola, onde perdeu uma perna. Em 1707, com mais atos de bravura, na defesa do castelo de Santa Catarina, perdeu o olho esquerdo. Em certa ocasião, cercado pelos anglo-holandeses, pôs fogo em seus próprios navios para fazer uma cortina de fumaça e assim despistar os hereges. Conseguiu escapar. Em 1710, em inferioridade numérica, capturou o navio Stanhope, que era um dos grandes navios da Royal Navy, e assim humilhando os ingleses. Em 1712, no ataque a Barcelona, perdeu parte do braço direito. Aos 25 anos, então, ele já era então o meio homem e continuava lutando. El medio hombre foi o apelido que ele recebeu, né? E assim, o meio homem continuou lutando. Na batalha, na rebelião em 1714 em Maiorca, bastou desembarcar sem lutar para os rebeldes se renderem. Em 1716, com as naves Lanfranco, Conquistador,
triunfante e peregrina, limpou o canal de Bahamas de corsários e de piratas. Posteriormente, livrou os mares do sul de outros corsários e piratas. Estes passaram a ter medo de Blas de Lesso e fugiam caso avistassem os barcos dele. Chamado ao Mediterrâneo, Blas de Lesso fez campanha em Argel e Oran, pondo para correr os mouros. Em Cádiz, doente, quando foi chamado às cortes, né? E as cortes queriam dar uma aposentadoria para ele, porque reconheciam todos os méritos dele, né? Toda a valentia dele. Então falaram, ah, agora está na hora de aposentar o Blas de Lesso. Ele já fez até demais. Porém, ele recusou a aposentadoria. Ele disse, um corpo maltratado como o dele não era uma boa figura para ficar envolto em tanto luxo na corte, que o seu lugar era nos barcos de guerra. Assim, dessa forma, ele foi enviado então para Cartagena de Índias em 1739. E lá então ele ia enfrentar Vernon. Vernon começou ganhando a batalha em mar e em terra. Ele se achou vitorioso a ponto de enviar um navio de volta para a Inglaterra, dizendo que tinha vencido a guerra. A guerra não tinha terminado, mas ele disse que tinha vencido a guerra. Então, lá na Inglaterra, né, em Londres, houve comemoração. Vernon tinha vingado a Inglaterra, tinha humilhado Blas de Lesso. O rei da Inglaterra, Jorge II, mandou cunhar uma moeda. Na cara estava escrito, o orgulho da Espanha humilhado pelo almirante Vernon. E na coroa estava escrito, autêntico herói britânico tomou Cartagena em 1741. A efígie mostra Blas de Lesso, almirante espanhol, de joelhos ante Vernon, almirante inglês. Ou seja, a moeda foi cunhada antes da certeza da vitória. Quer dizer, os ingleses tinham certeza que iam vencer, então ele já mandou cunhar as moedas e já mandou distribuir. Porém, lá na batalha, o impensável aconteceu. No assalto à fortaleza de São Felipe, que Vernon julgava conquistar para terminar a guerra, os ingleses começaram a perder e as baixas se sucederam em velocidade espantosa. Os espanhóis contra-atacaram. E na linha de frente, Blas de Lesso, meio-homem, correu mancando atrás dos ingleses, pondo-os para correr em desabalada carreira. Vernon ordenou um bombardeio severo, porém só viu as baixas aumentar. E aí só lhe restou então uma alternativa ante a derrota iminente e mais escandalosa, fugir. Então, e mesmo com uma maioria avassaladora, Vernon perdeu a guerra. Foi provavelmente a maior derrota e a mais humilhante da história da Royal Navy, de uma das grandes batalhas navais da história. Quando Vernon saiu, ele não disse que tinha abandonado e nem deu a derrota como certa. Ele mandou um recado para Blas de Lesso dizendo que ele, Vernon, ia buscar mais reforços na Jamaica. E aí o Blas de Lesso respondeu para ele o seguinte, se Sua Alteza quiser conquistar Cartagena, mande uma armada maior, porque esta serve somente para carregar carvão da Irlanda para a Inglaterra. Vernon não voltou, ele não foi buscar coisa nenhuma. Ele foi voltar para a Inglaterra, mas antes, de raiva, ele resolveu atacar Santiago de Cuba para ter pelo menos alguma vitória, né? E não conseguiu. Lá também ele foi derrotado. E quando ele chegou na Inglaterra, ele quis sustentar a mentira que tinha vencido em Cartagena, que tinha conquistado a cidade. Aí quando a notícia chegou mais tarde, o rei ficou furioso e mandou até prender Vernon. Só que Vernon acabou sendo reabilitado mais tarde. E aí o rei Jorge II não parava de gritar, maldito seja Blas de Lesso, maldito seja Blas de Lesso. O rei proibiu que se falasse dessa guerra e mandou recolher todas essas moedas. Porém, algumas dessas moedas já tinham atravessado o Canal da Mancha, já tinham chegado na Espanha. E lá na Espanha todo mundo riu dos ingleses, do orgulho inglês, né? E essas moedas, que na Inglaterra não se acha elas mais, né, em nenhum museu, lá na Espanha tem, no museu em Madrid, museu da Marinha lá em Madrid, essa moeda pode ser vista lá, está em exposição. Vernon, depois de ser reabilitado, ele ainda andou por Cartagena, mas não teve coragem de atacar de novo. E o cúmulo do absurdo, o Vernon foi enterrado na abadia de Westminster com esses dizeres. Subjugou Chagres e em Cartagena conquistou até onde a força naval pôde levar a vitória.
Quer dizer, uma coisa completamente sem sentido para uma pessoa que foi derrotada em Cartagena, né? E que fim deu Blas de Lez? Bom, Blas de Lez foi ferido na guerra, né? A conquista de Cartagena, e acabou morrendo logo de alguns meses depois, morreu em 1742. E aí tem uma curiosidade, em 2005, em comemoração aos 200 anos da Batalha de Trafalgar, né, que é o almirante Nelson venceu as armadas da Espanha e da França, a Inglaterra, a Marinha Inglesa, né, convidou a França e a Espanha para fazer um exercício naval em conjunto para comemorar os 200 anos da Batalha de Trafalgar, que é a batalha naval mais famosa da história. E aí a Espanha mandou um barco lá, mandou uma fragata. Qual que era o nome da fragata? Blas de Lezo. Até hoje, né, toda a armada espanhola tem que ter pelo menos um navio com o nome Blas de Lez. Se esse navio é aposentado, o novo navio tem que ter o nome dele. Eu acho essa história fascinante, uma história muito interessante de ser contada e mostra, né, a decadência dos nossos tempos, né? Heróis como Blas de Lez hoje não existem mais, né? Bom, se você gostou do nosso vídeo, por favor, se inscreva no nosso canal e nos siga nas redes sociais. Muito obrigado.